Olá a todos, aqui é Marcio da Infusado.com.br. Vou falar rapidamente sobre essa peça que é o painel da HP OfficeJet 8610. Está em perfeito estado de funcionamento. No caso ele não acompanha o cabo flat, tá? Se ele for compatível com outros modelos, vai estar na descrição do vídeo ou do anúncio mostrando. Isso vai depender do catálogo. Mas de qualquer forma ele está em perfeito estado de funcionamento. Ele vai ter riscos superficiais, tá? Não vai ter nenhum dano no touch, vai estar em perfeito estado de funcionamento. Então, caso precise, pode estar adquirindo ele que vai estar funcionando perfeitamente. Também temos outros anúncios ligados a esse modelo e também a é 8620 e 8600, tá bom? Temos a correia, temos a fita encoder e também temos o cabo flat desse painel que costuma danificar por causa do abrir e fechar causado pela mão de alguns usuários, beleza? Dúvidas, entre em contato conosco. Muito obrigado, até mais e fui.